Olá, amados irmãos, aqui é Carlos, bispo do canal Plutarco, e hoje vou passar a vocês uma mensagem de Ashtar Sheran, que falará sobre a mudança no eixo do planeta Terra e as influências que isso causa à humanidade. Queridos, antes venho aqui fazer um resumo breve desta alteração, dessa mudança de polos magnéticos no planeta Terra, que é profetizado, é previsto e cientificamente está acontecendo. Na época da queda de Atlântida, houve o dilúvio de Noé. Ou seja, em épocas atrás, há mais de 10 mil anos, houve realmente uma mudança no planeta Terra, uma mudança no eixo do planeta Terra, uma mudança de polos, uma alteração de polos no planeta Terra. Por isso, nesta época, houve a queda de Atlântida, ou seja, ela afundou no oceano. Como muitas outras terras surgiram, ficaram realmente aparentes, e hoje são habitadas. E nós estamos cientificamente comprovado tendo essa alteração de polos muito mais rápido que os cientistas, que os especialistas esperavam. Os polos magnéticos estão se alterando tão rapidamente que realmente até as bússolas, até essas análises, até os animais, os anfíbios, os pássaros estão perdendo a sua localização. Bom, o que acontece? O que vai acontecer? Na época a Terra mudou, teve uma mudança no eixo do planeta Terra e o seu centro, certo? Seus polos e o seu centro ficou direcionado para uma outra região galáctica. E agora o que vai acontecer? Essa alteração no eixo do planeta Terra, essa verticalização da Terra, ficará com os seus núcleos, com os seus polos direcionados para o Sol central. Ou seja, nós receberemos energias diretas até o centro do planeta Terra, do Sol central. Nós estaremos direcionados para as energias fotônicas. E é por isso que isto se faz importante, porque isto também faz parte da transição para a quinta dimensão, ou seja, é onde nós ficaremos, né, direcionados ao Sol central. Então, as energias que chegarão diretamente serão energias mais sutis, mais elevadas, e por isso nada que vibra mais baixo poderá permanecer no planeta Terra. Bom, uma outra coisa importante é que com essa mudança de polos, tem, por exemplo, este mapa na tela que vocês estão vendo, que é uma possibilidade que quando realmente houver esses eventos globais no planeta Terra, a Atlântida ressurja, ou seja, a Atlântida vai reaparecer, vai se tornar visível, talvez até as terras dos Lemurianos também. Ou seja, queridos irmãos, as águas vão tomar certas partes do planeta, certos continentes, certos países que ficarão embaixo das águas e outras terras irão se sobressair sobre as águas. Isto é o que os nossos irmãos superiores nos avisam já há algum tempo. Entendam que este mapa aqui é um mapa desenhado sobre como será no futuro, né? Após essa alteração dos polos magnéticos e a verticalização do planeta Terra, você vê que parte do Brasil ficará tomado pelas águas, mas uma pequena parte, principalmente a parte que são vales, rios, né, que irão, vamos dizer, subir seus níveis. Mas boa parte do Brasil terá realmente consistência em sua terra. Isto é dito porque o Brasil será o celeiro do planeta.
E não é o celeiro na questão de vender ou exportar alimentos, mas o celeiro no modo que o Brasil terá uma terra segura, né? Sem sismos, sem vulcões, sem muitos abalos sísmicos, e estará acima do nível do mar, ou seja, terá muita terra para as pessoas habitarem. É isto que já é dito, podem pesquisar também em outros canais, também de forma científica vocês vão ver que esta mudança está acontecendo, e já aconteceu antes e está acontecendo rapidamente neste momento. A verticalização da Terra nos colocará em um nível maior de consciência. Este será o ápice da ascensão do planeta Terra. Entende? Por isso que pode haver também os 3 dias de escuridão. Essa mudança dos polos pode fazer com que até realmente haja a questão do congelamento, como já houve biblicamente dito quando a Terra parou, né? Então tem nas Escrituras Sagradas sobre este momento. Mas eu venho dizer a vocês que Ashtar vai falar um pouco sobre isso agora a seguir. Mas entendam, tudo isso são possibilidades. Nós estamos sendo auxiliados pela Confederação Galáctica da Luz, pelas hostes celestiais, pelo próprio Irmão Maior Cristo, os Mestres Ascensos, para que tudo isso aconteça de forma mais amena. Ou seja, os próprios anciões, eles orientaram como fazer com que esta mudança seja mais lenta. Por isso, as tecnologias galácticas estão fazendo com que a rotação da Terra não se acelere tanto e mude de uma forma pausadamente para que não aconteça tantos abalos sísmicos como poderia já estar acontecendo no momento. Nosso planeta, nos tempos atuais, se não fossem nossos irmãos nos protegendo, porque há a vontade do Pai Criador, se não fossem nossos irmãos protegendo, inclusive o planeta Terra, de rochas espaciais que chegam frequentemente em nossa direção, e desaceleração desta mudança de eixo e a mudança de polos, com certeza nosso planeta estaria em Pandaréu neste momento. Ou seja, nós estaríamos em momentos muito mais graves e intensos do que hoje estamos vivendo. E mesmo assim, hoje ainda estamos vivendo em eventos intensos de forma climática. Queridos, isto é assunto para outro vídeo. Vou deixar vocês com a mensagem de Ashtar Sheran, depois Mestra Nada. Espero que gostem, prestem atenção no que eles estão dizendo, porque é muito importante. Ao mesmo tempo que a Terra se altera, muda, tem seus partos, nós também temos nossos partos e estamos em grande transformação. Então, vamos manter o equilíbrio para que nós possamos realmente ascender junto à Terra, né? Manter esta vibração mais alta e estarmos preparados para o momento do ápice do evento. Mas é isso, fiquem com a Xaxerã então. Amo vocês, muitas bênçãos, curtam o vídeo até o final. Olá, amados irmãos, antes do vídeo, não deixe de conhecer o projeto da primeira cidade de luz gratuita do Brasil. Para apoiar e participar deste projeto, acesse www.catarse.me/Cidade Luz Brasil. O link vai estar na descrição deste vídeo e no primeiro comentário fixado. Olá, amados irmãos. Sejam bem-vindos ao canal Plutarco, e vamos direto para as informações. Paz em todos os quadrantes. Com a verticalização do eixo terrestre, e alterações nas órbitas planetárias, o trabalho realizado pelos seres de outras esferas, torna-se cada vez maior, e mais necessário, aos habitantes do planeta Terra. Muito se tem feito, e o resultado obtido, fica muito aquém do que era esperado. Pois os habitantes do planeta Terra, encarnados, e os que permanecem na densidade terrestre,
Mesmo estando desencarnados, não entenderam ainda que o comprometimento realizado, antes de aportarem no planeta, não está sendo cumprido. A grande massa dos seres encarnados se desviou totalmente da rota da evolução espiritual, e isso dificulta grandemente a obtenção de resultados positivos para o vosso planeta. A grande diferença que captamos de outras esferas tem acontecido graças a núcleos pequenos, porém comprometidos com emanações de amor, de energias purificadoras e de muita luz. Desses núcleos orantes, avista-se do alto um feixe de luminosidade, capaz de neutralizar todas as influências negativas que se aproximam. Porém, como são núcleos pequenos e isolados, a abrangência dessa proteção é pequena, mas capaz de transformar as energias densas mais próximas. Permanecei com vossas orações e emanações de paz e luz para o vosso planeta, pois elas revertem-se para os que nele habitam. Não vos preocupeis com os que permanecem em estados letárgicos. Fixai as vossas energias no bem e no amor. Não percais o vosso tempo e nem desperdiceis vossa energia com fatos e acontecimentos egoístas. Fixai vossas energias e pensamentos no bem maior, pois assim estareis contribuindo de forma eficiente para as transformações que estão acontecendo e para as que acontecerão, independentemente das vossas crenças, independentemente das vossas vontades. O planeta segue na transformação para a evolução, que é inerente a ele. E os que estão na mesma vibração e no mesmo fluxo evolutivo poderão agregar maior luminosidade para vossas essências. Quanto mais conectados com a luz criadora e co-criadora, maior o degrau que galgareis na vossa evolução, pois tudo evolui e tudo cumpre com os propósitos de transformações. Vos deixo com muita paz e vos envio a força e a coragem dos guerreiros da luz. Astaxerã. Que vossos pensamentos estejam voltados a todo momento no bem e na paz, pois as influências externas trabalham a todo momento para vos tirar do vosso centro e vos tirar da proximidade da vossa essência do todo. Sois partículas do todo e pertencentes ao todo, sendo centelhas divinas. As influências externas estão a todo momento trabalhando para que vos afasteis da vossa essência, que também é fonte de luz. Os percalços que encontrais em vossa caminhada vos são úteis para vosso crescimento, e não para que vos percais de vós mesmos. Mantende o vosso centro no eixo do equilíbrio, que é inerente ao ser humano encarnado. Apesar de todos os esforços externos em vos tirar da vossa rota, não vos esqueçais, sois seres de luz e centrados na vossa essência. Permanecei na sintonia da paz e podereis vos concentrar em vossa essência divina e ajustar a direção de vossas vidas sempre que for necessário. Não permaneçais nas influências externas mais tempo que o necessário para absorver o aprendizado que vos está sendo apresentado. Voltai o mais rápido possível à vossa essência, lembrando que o bem conspira a favor dos que se sintonizam no bem. O amor conspira a favor dos que se sintonizam no amor. A paz conspira a favor dos que se sintonizam na paz. Prestai atenção em que vós estáis vos sintonizando. Muita paz e muita luz. Mestra Nada. Fonte, Universidade do Amor. A união de Cristo e Madalena, porque o amor é o amor, o amor é tudo. Ele se fez homem humano para que despertássemos a consciência crística. Ela se fez mulher humana para despertar a deusa dentro de cada ser. Ele era um mestre dos grandes mistérios. Ela era uma mestra dos grandes mistérios. Ele trouxe a espada em nome do amor para cortar todas as ilusões e renascer no sagrado masculino, que é o Cristo manifestado. Ela trouxe o Graal a nos ensinar o renascer do sagrado feminino, que é a deusa co-criadora dos mundos e de toda a magia. Juntos, a alquimia sagrada. A união real não da nobreza dos reis humanos, mas a estrela real do trono dos tronos, da fonte das fontes, das estrelas das estrelas. A união alquímica em que se fundem e a criança cósmica que cada filho e filha da luz é, acorda sempre através do amor, muito além do que a mente pode conceber. É o nosso legado cósmico.
o amor que flui do nosso DNA original, sobre o qual nada pode prevalecer. Porque o amor é o amor. Porque o amor é tudo. Por Marcelo Daniel. Se gostou do vídeo, deixe seu like e compartilhe. Muitas bênçãos e até a... Vitória da Luz.